E se o maior erro da humanidade for tentar chamar atenção no universo, existe uma hipótese discutida por cientistas e físicos que é simples e assustadora. Ela diz que o universo não está vazio, ele está em silêncio. A chamada hipótese da floresta sombria compara o cosmos a uma floresta à noite. Cada civilização é como um caçador escondido entre as árvores. Todos sabem que não estão sozinhos, mas ninguém sabe quem é amigo ou inimigo. E numa floresta escura, fazer barulho é pedir para ser encontrado. Por isso, algumas civilizações escolhem se calar, não porque sejam fracas, mas porque sobreviver depende de não ser visto primeiro. Isso ajudaria a explicar o paradoxo de Fermi. Se o universo é tão grande, onde está todo mundo? Talvez o silêncio não signifique ausência, talvez signifique medo. E talvez, ao mandar sinais para o espaço, a humanidade esteja fazendo exatamente o que nunca se deve fazer numa floresta escura: falar primeiro.